Nu peguei sem querer. Yeah, boy. Watch out. K9 unit incoming. K9 unit incoming. Olha o cara escondidinho. Apareceu. Oh, não, o Azoni tá. Travou, porra. Travou. Eu fui fazer live dele agora, tá. Não tecou, porra. Aí eu peguei e me zanguei. Deixa eu ir no código. Então, Padu, eu não cheguei a jogar Fire Light não ainda, velho. Vai doer. Então, o Hakai deu uma parada que o celular dele tá chegando pela novo. Tá com o celular dele pra chegar.
Entendeu? Ele comprou um celular e tá pra chegar. A Kai joga demais também. Porra, velho! Olha aí que cara tomar banho, velho! Ah, não, velho! Oh, foda isso daí, esses motinhos, velho! Ah, o saco, velho! Puta merda, velho! Esse motinho acaba com o jogo, velho! Que ao vivo na quebradeira! Ô, fé da puta, filho de rapariga! Rapa a trégua do seu pai, viado!